Passarinho, que som é esse? Esse é o som do contrabaixo, que é diferente do violoncelo, da viola e do violino. Durante um ensaio didático promovido pela Orquestra Sinfônica Municipal de Botucatu, crianças descobriram que os quatro são os instrumentos de corda que fazem parte da orquestra. Então, o objetivo desse ensaio didático é poder mostrar para as crianças como que funciona a orquestra, quais são os instrumentos que tem e poder também mostrar esses instrumentos individualmente. Então, assim, daí cada profissional do seu instrumento vem à frente da orquestra e mostra o instrumento para as crianças, mostrando como que sai o som, como é a emissão de som e tudo mais. É uma forma de a gente aproximar as crianças da música e fazer com que desperte esse interesse para eles, né? Além de ouvir diferentes sons e instrumentos, alunos de 8 escolas públicas municipais, de uma escola particular e público espontâneo puderam conhecer curiosidades musicais. Para tirar som, eu tenho que passar o arco. Tá vendo esse negocinho branquinho aqui, ó? Alguém sabe o que é isso? Muito bem, é o rabinho do cavalo. Identificar músicas do seu dia a dia. Cantar junto à orquestra canção oficial do município. E claro, se divertir. O que vale é sair da rotina para aprender algo novo que muitas vezes não é acessível para essas crianças. Os alunos amaram, eles, né, prestaram atenção, falaram dos instrumentos, eles gostaram muito. Foi um enriquecimento cultural, né, muito importante para eles conhecerem uma coisa que não é do convívio, né, deles. Então foi um enriquecimento mesmo, cultural para eles. E muitos já mostraram interesse, querem participar, querem conhecer mais os instrumentos. Para eles é um momento importante. Música clássica, conhecer os instrumentos, né? Acho que é uma educação musical, né? Apresentar para essas crianças assim, ao vivo. Eu acho que agrega muita coisa, é uma coisa que eles não estão acostumados a ouvir no cotidiano, né? Então eles de repente ouvem uma música instrumental, agrega muito valores no conhecimento deles. E agora está na hora de saber se essa garotada levou para casa a lição musical do dia. Hoje eu aprendi bastante coisas, aprendi sobre os instrumentos são feitos de madeira, o comprimento dos instrumentos, foi tudo bem legal. Uma das coisas que eu mais gostei de ver foi como existiam instrumentos que eram iguais, só que por causa de uma simples diferença faziam extremamente coisas completamente diferentes. Isso foi uma coisa muito legal, porque ver que instrumentos iguais, só que diferente de tamanho, muda tudo. Os instrumentos de corda, que a diferença, o tamanho. Também, do grave. Por causa que o grave, quanto maior, mais grave tem. Eu gostei dos instrumentos, as diferenças deles e o som deles. E gostei muito da música das pessoas que eles tocaram. E qual que é o que eles usam o rabo do cavalo para fazer uma parte do instrumento? O arco. De qual instrumento? Do violino, do violoncelo, do contrabaixo e da viola. Ficou com um gostinho de quero mais? A Orquestra Sinfônica ainda se apresenta mais uma vez este ano, como sempre com a entrada franca. É no concerto de Natal, no dia 15 de dezembro, às 7 da noite, no Teatro Municipal.
Botucatu também conta com projetos que oferecem aulas gratuitas de iniciação musical e de instrumentos. São o Projeto Guri e a AFRAP, Associação Fraternal Pelicano.